Agora eu vou com ódio no meu coração, mano. Tão bruto. Eu vou queimar todo mundo, bicho. Os bichos voltam de novo, né? Sim. Vários itens. Ferro forjado. Oh, peguei ferro galvanizado. Pegasse aí? Peguei. Ferro galvanizado é bom, hein? Faz muito puxado em relação a mim, mano. Pega esse ferro aí que eu peguei? Peguei. Vou gravar esses dois aí. Ah, ele bate aqui na hora. Na boca! Vou até me jogar daqui pra comemorar. Nossa, essa foi estuprante. Esse valeu a pena o mod, mano. Gente, olha a quantidade de bicho. Olha a quantidade de bicho. Olha o carro pra direita. Eu tô destruindo as caveirinhas, eu acho que eu sou mais útil. Aí eu vou cair por aqui. Essa força de abelha e coisa, que saco, mano. Vou jogar daqui.